Uma coruja saindo do ninho. Os quero-quero tudo lá juntinho em cima das pedras. Deixa eu ver se consigo chegar pertinho. Corujinha, gente. Que coisa linda. Tá uns 3 metros dela aqui. Olha aí. Oi, Pipi. Que coisa linda! Esse zóio amarelo. Hein? Será que vai me atacar? Ai, ai, ai. Tá braba. Olha só que coisa linda, gente. Nunca filmei tão de perto. Ah. Será que o coelho tá ali? Acho que não. Não voltou mais pra toca dele. Mais uma manhã aqui no sítio. E eu de curioso. Queria ver como é que é o ninho da coruja. Olha aqui. Queria ver como é que é o ninho da coruja.